Oi, gente, tudo bem? Gente, eu me arrumei, arrumei meu cabelo, nananã, e meti um casaco de pijama por cima, porque eu tô com frio. Do nada que esfriou. Enfim, né? Tempo maluco. Ontem tava super abafado, mas vamos lá, gente. Eu quero falar um pouquinho pra vocês sobre esses três lançamentos da Borser, né? Que eu não cheguei a falar muito sobre eles. Eu falei só quando chegou, e depois eu não falei muito, e eu continuei usando. São três. Será que eu tô esquecendo de algum? Acho que não. São três, eu já vi que lá na loja deles eles lançaram mais dois. Esses dois eu ainda não tenho, então não tem como falar pra vocês. Gente, eles mudaram a loja no Shopee. Eles deram uma reformulada lá na loja, né? Vocês viram que vários saíram de linha. Porém, quem tá com saudade da fragrância, é só comprar na versão Splash. Porque na versão Splash eles nunca tiram de linha. Sempre mantém na versão Splash. Porém, na versão de perfume, só os mais selecionados. Não sei como é que funciona lá. É, eles tiraram alguns de linha para lançar novos na versão perfume. Eu acho a qualidade muito boa, fixa muito bem na pele. Vem 120 ml, é um litrão, que demora muito a acabar. E uma coisa que eu achei bem legal e interessante nessa loja nova, a loja também se chama Borser, né? Borser Fragrância, se eu não me engano. Eu vou deixar o link aqui para quem quiser comprar. É que eles não faziam parte daquela campanha de abatimento no frete, né? Alguns seguidores falaram comigo que eu achando que fazia parte, eu não percebi. E aí o pessoal falando, Luma, não adianta botar cupom de frete na Borser porque não abate nada no frete, porque eles não fazem parte do. Porque a empresa tem que fazer parte. Eles perdem aí um valorzinho para que vocês consigam um frete mais, um frete menor, né? E agora a loja está fazendo parte. É dessa parada aí de frete, né? Do Shopee. Então você pode aplicar o cupom de frete grátis, que abate, nem sempre dá frete grátis, mas abate um pouquinho no valor do frete. Então acho que por isso também que a loja mudou toda, sabe? Eles criaram uma nova loja, vocês vão ver lá que é uma nova loja. É como se estivesse começando do zero, né? Nem aparece quantos perfumes foram vendidos, essas coisas. Que é uma loja que meio que tá como se eles estivessem começando do zero. Porém, já é uma loja que tá há um ano aí funcionando, né? Mas eles começaram do zero para modificar a loja toda. Eles colocaram fragrâncias novas, tiraram fragrâncias antigas, estão participando agora do frete grátis. Então, assim, acho que veio para melhorar mesmo. Então, vamos falar? Vou falar do que mais me surpreendeu, que foi o Bom Dia com Café e Caramelo. Que eu confesso que quando eu vi os três, eu não. Gente, eu não me interessei pelo Bom Dia Café com Caramelo. É Bom Dia Café e Caramelo. Não me interessei, não foi uma coisa que tipo, uau, que eu pensei, ai, vai ter cheiro de café, quem que quer andar com cheiro de café? Gente, não é um cheirinho de café normal, não é. Eu diria cappuccino. Aqui em casa tem essas máquinas, não tem quando a gente faz o cappuccino, sobe aquela fumacinha assim com cheirinho? Não é o cheirinho de quando você está passando o café, é o cheirinho do cappuccino, aquela coisa cremosa e bastante abaunilhada. Gente, é muito bom. Nunca imaginei que eu fosse gostar tanto. Tá oscilando muito tempo, né? Uma hora faz frio, uma hora faz calor, uma hora faz frio, uma hora faz calor. Mas teve uns dias aqui que fez 3 graus. Tava muito frio, absurdamente frio. Gente, eu pisava no tapete, o tapete estava gelado. Eu sentava no sofá, o sofá estava gelado. Uma sensação horrível. Eu não gosto. A gente teve que ligar o aquecedor. Eu borrifei esse perfume no ar e deu uma sensação, gente. De casa aconchegante, de casa, sabe? Que tem aquele acolhimento, aquela coisa gostosa. Eu amei. Tomei um banho quentinho. Passei. Não acho que é o tipo de perfume que a gente passa para sair, por exemplo. Mas é o tipo de perfume que serve, tipo, como uma aromaterapia. Gente, na hora, te dá uma sensação de conforto, de bem-estar. Aquele cheirinho de que você tá numa casa gostosa, que tem o que comer, sabe? Uma sensação de gratidão, parece que te leva a refletir várias coisas, sabe? Muito frio, mas você tem ali suas roupas quentinhas, você tem um cafezinho quente para você tomar, todo mundo acolhido dentro de casa. Gente, esse perfume me levou assim, gente, eu. Sério, olha, então. Sério, um perfume que chega a me emocionar, porque acaba fazendo você refletir muito, sabe? Traz uma calmaria, sabe? De você, sua família, tomando um cafezinho da tarde. Nossa, me trouxe muitas memórias assim esse perfume. Eu gostei muito mesmo, muito. Ele é bem forte. Eu não ficaria sem. Olha aqui, pra quem achou que eu não fosse usar, ó, desceu até o líquido. Eu já usei bastante. Esse um docinho, por favor. Gente, é muito difícil de explicar esse perfume. Eu não sei se eu vou saber explicar. Mas, se você gosta de um cheiro doce, você vai se apaixonar nele.
Para mim, ele abre com um cheiro doce. Me lembra Yakult, mas um Yakult bem doce, bem melado. Ele é melado. Eu sinto uma coisinha, uma vibe meio bebê nele, não sei explicar. Talvez eu já tenha comprado algum lenço umedecido com cheiro doce para as crianças. Não sei, tem alguma coisinha nele que me lembra bebê, mas com bastante açúcar, bastante doce e Yakult. E com o passar do tempo na pele, ele vai ficando quente, vai ficando cada vez mais doce, cada vez mais melado. Tem alguma coisa nele que me transmite uma coisa de bebê, tipo, que me traz uma sensação de meiguice. Muito gostoso, bem forte também. E assim, eu não esperava isso tudo, eu fiquei apaixonada nele. Acho que ele lembra bastante Yakult, ele lembra, eu não tenho nada parecido na minha coleção. E este aqui, Yummy Gummy, gente, ele é uma delícia. E eu acho que ele deve ser o namorado do Happy Birthday. O Happy Birthday eu acho que eles tiraram de linha, mas na versão Splash, se eu não me engano. Que era um dos meus favoritos. Esse Yummy Gummy, ele me lembra festa de aniversário também. Ele me lembra bexiga, sabe? Bexiga de aniversário. Nossa, ele é muito bom. Teve alguma coisa que eu já senti na minha vida que parece com ele. Ai, que é bom demais. Ele é doce, mas ele é um doce frutado. Nossa, lembra muito bexiga de aniversário, muito. Gente, é um cheiro assim espetacular. Muito gostoso. Dá vontade de usar todos os dias. Dá pra usar no calorão de boa. Eu acho que um docinho, por favor. Não sei, não. Ele é muito doce, gente. Muito doce. Então, eu não sei se um docinho, por favor. Um mega doce, por favor. Eu acho que ele é mais pro frio. Agora, esse aqui dá pra usar no calor. Apesar dele ser doce, o frutado dele é um frutado incrível. Eu não sei, eu não lembro mais as notas. Mil desculpas, não decorei. Nossa, mas eu gostei muito dos três. Luma, dos três, qual foi seu preferido? Muito difícil falar, porque cada um trouxe uma sensação assim maravilhosa. Mas assim, pro meu gosto, que eu olho, dá vontade de borrifar todo dia o Yummy Gummy. Acho que foi até o que eu usei mais. Não, o que eu usei mais foi um docinho, por favor. Ah, porque tava muito frio, então tava combinando demais usar um docinho, por favor. Mas eu acho que esse aqui, Yummy Gummy, foi o meu favorito. Dá vontade de usar nas crianças também, porque. Não sei explicar, gente. É um cheiro feliz. Ai, eu falo essas coisas, depois o pessoal fica me zoando. Mas ele tem um cheiro alegre, ele tem um cheiro alto astral, sabe? Ai, muito gostoso, muito gostoso. Ai, eu usaria até como assinatura real. Eu amei isso aqui. Luma, ele passou na frente do meu batom cor-de-rosa, que é o que eu falo que é o meu favorito da marca. Ainda não. Ainda não tem nenhum mais gostoso do que o meu batom cor-de-rosa, na minha humilde opinião. Opa, vou botar pra cá. Mas bom dia com café e caramelo, gente. Muito bom. Muito aconchegante. Muito. Nossa, eu não sei explicar. Eu não sei explicar. A sensação assim de casa de vó. Que tá fazendo um bolo e passando um cafezinho para você tomar um cafezinho da tarde. Um cheiro de aconchego. Ai, eu fiquei maravilhada. Maravilhada com bom dia com café e caramelo. E o docinho, por favor, gente, não tem como eu não gostar. Ele é um doce muito gostoso. Um cheiro de Yakult que eu nunca senti em lugar nenhum. Ele é muito bom também. Ai, é muito difícil falar qual dos três eu gostei mais. Mas acho que dos três, assim, que eu mais usaria, porque o de café, por exemplo, eu não sei se eu usaria para sair. Ele é muito bom, ele me serviu como aromaterapia, relaxante, uma coisa louca, muito bom. É um docinho, por favor, é incrível. Como eu sou louca por doce, eu achei ele sensacional. Porém, todos eles, gente, nenhum ficou menos de 8 horas na minha pele, nenhum. E detalhe, gruda, sabe? Gruda, tipo, você toma banho, o negócio tem que esfregar bem para sair, são bem fortes. Mas eu acho esse aqui, porque esse aqui é o que dá mais para usar em qualquer momento. Ai, o cheiro dele é um cheiro muito incrível. Só vocês sentindo. Eu queria que poder borrifar no celular e vocês sentirem, porque é um cheiro que todo mundo deveria sentir um dia na vida. Gente, vale muito a pena. Agora tá valendo mais a pena ainda comprar nessa loja, né? Porque tá fazendo parte aí desse negócio do frete. Então vale muito a pena. Eu acho que vale muito a pena para quem tá na dúvida comprar o kit com os splashes. Porque o splash é mais suave. Queria mostrar pra vocês. Eu nem sei mais onde é que eu coloquei os meus. Enfim, o splash é mais suave. Tô aqui procurando. Ele é mais suave. Porém, você conhece o cheiro de todos eles primeiro. E aí, nossa, eu amei esse aqui.
Só que um splash sai, você comprando os 18, acho que sai por R$ 13 cada um. Quando que você vai comprar alguma coisa com R$ 13? R$ 13 você não compra nenhum saco de pão, praticamente, não é? Então, o splash vale muito a pena, porque você conhece o cheiro de todos eles. E o que você mais gostar, você vai lá e compra na versão perfume. Nossa, meu, amei de framboesa. Vai lá e compra na versão perfume. Que o perfume vem mais quantidade, é mais concentrado, é perfume. Mas vale muito a pena comprar os splashes por isso. Eu sou apaixonada nos splashes. Eu tenho um kit de splash. Eu comprei um kit de splash para botar no na caixinha que eu tô montando pra Luísa, pra quando ela tiver lá seus 15 anos, ela abrir. E provavelmente vai ter vários perfumes lá que foram descontinuados. Espero que eu tenha canal até lá pra filmar pra vocês, né? Então eu comprei um kit pra botar lá também. Eu tenho um kit, tem um kit lá nas coisas das crianças que eles usam diariamente. Eu passo na roupinha, no cabelo, no lacinho. Nunca na pele, né, gente? Porque até perfume feito pra criança, mamãe, bebê e tal, eu não passo na pele porque não tem necessidade. Passo na roupa, no boné, no lacinho, no sapato. E a criança fica super cheirosa do mesmo jeito, do meio pra baixo, assim, do cabelo, né? Os meus filhos são super conhecidos por serem muito cheirosos. Eles sempre usaram cheirinho mais de bebê, porém eu gosto muito desses cheirinhos assim também de criança maiorzinha, né? Porque Luiz já vai fazer 3 anos, Thiago já vai fazer 2, então já gosto de mudar o cheiro de acordo com a idade da criança. Já não são mais bebezinhos de colo para ficar usando mamãe e bebê, na minha opinião. Então eu gosto muito de usar esses tipos de fragrância aqui neles, até porque não são cheiros muito comuns. Então as pessoas ficam, uau, que cheiro bom, sabe? É bom demais. Enfim, dá uma passadinha lá na loja. A loja ficou aí fechada um bom tempo, né? Tiveram vários seguidores que me mandaram mensagem, mas eles estavam fazendo essa mudança aí e agora tá lá funcionando de boa, prontinho para vocês comprarem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau.